Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer slime e vou mostrar os ingredientes. Isso aqui é espuma de barbear, pra ficar fofo, cola com glitter azul, mas pode ser de qualquer cor. Eu escolhi essa porque é a minha cor favorita. E o outro é ácido bórico. Ó, a gente precisa de um garfo e uma colher e um pote. Agora a gente bota cola. Agora eu vou botar o glitter. Agora eu vou misturar. Eita. Depois de tanto mexer as duas colas, calma aí, a gente vai botar a espuma de barbear. Ai, não tá indo. Ai, gente, não tá indo. Colocamos a espuma, agora a gente vai mexer muito. Depois de mexer tudo, Aí a gente vai acrescentando devagar o ácido bórico e mexendo, sempre mexendo. depois de tanto mexer, a minha slime está pronta. Agora é só brincar. Dá um like e se inscreva no canal.